Boa tarde a todos, sejam muito bem-vindos a mais um programa Conversa de Mulheres. É sempre uma alegria estar aqui de segunda a sexta-feira às 15 horas e como eu de vez em quando, não digo sempre, mas aqui está quentinho apesar de lá fora estar um frio de rachar. Realmente faz sempre assim qualquer coisinha. É, é assim, não é? é aqui é, está pronto. quentinho. Está quentinho, apesar que, é uma, coisa, que frio lá. é uma coisa de coração, é uma coisa de conversa, já estamos aqui a conversar com a nossa convidada. Uh, pronto, é sempre assim. Está quentinho Adivinhem lá. O que é que andamos a falar? O que é que vamos falar hoje? Não, há pouco não estávamos a falar com a convidada. Ah, sim, o que é que estávamos adivinha a falar? Lá. Eu adivinho. Não, adivinha lá em casa. Pronto, não hoje sei. Pois fica assim. Exato, está feito. Está feito, está feito. Então, tem seguido as nossas redes sociais para saber qual é a nossa programação desta semana. Uh, já sabe que hoje vamos voltar a falar de um assunto relacionado com exercício, mas hoje vamos falar do outro lado. Apesar de falarmos de exercício, vamos falar de sedentarismo, vamos falar dos perigos que isso tem, dos cuidados que devemos ter, dos sintomas. Vai, levanta-te, Cláudia. <laughs> três, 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 faz três. Ok, três quê? Okay. manda e baixas três vezes, já ajuda. Eu assisti, já ajudou muito a minha estúdio. Onde <laughs> é que ela assim. vai, não Vamos um, sentar. Vamos ter uma demonstração ao vivo de, de exercícios muito fáceis uh, de fazer uh, para poder evitar isso e com e com uma convidada vamos assim dizer nova porque nunca tinha vindo ao nosso programa. Portanto, uh, vamos aqui mais uma Mas história para de conhecer. Férias. De, onde, de onde? exatamente. Então assim, temos adora. aqui um bom programa, um bom programa. Então, e as nossas redes, claro? Não sei, diz-me tu. Pois estás, <laughs> o que é que se passou contigo hoje? Que eu escudi. <laughs> <laughs> Não posso dizer. Não então, uh, nossas, nossas sabe, assim. redes Não. sociais, o Facebook Conversa de Mulheres, o Instagram Conversa.mulheres, tem tanta informação que tem mesmo que seguir as nossas redes sociais e partilhar. Aqui encontra muita informação referente ao nosso programa Conversa de Mulheres, mas também. Claro, referente às nossas convidadas, as páginas, uhum. uh, os seus projetos e muito mais. E depois temos o canal que TV no YouTube, que tem os programas completos, completos, e assim pode partilhar, partilhar de várias maneiras e também para rever, ver se, não, se algum programa não teve oportunidade de assistir, e assim não tem que encher a sua box de tantos programas, porque você é o verdadeiro fã. Então não quer perder nada e está ali, claro, já estava claro, claro. aquela informação. Uh, tem de apagar conteúdos porque está cheio. Então, pensando nisso, colocamos tudo no YouTube. Exatamente. E assim vê, uh! rever, partilha, uh, faz chegar esta mensagem a mais pessoas <laughs> e hoje esta mensagem uh, tem que fazer, partilhá-la pelo menos com cinco pessoas que conheça. Uh, e ganham um prémio. Sejam. Ganha um prémio, deixar de ser sedentário. Partilhe por não sei quantas pessoas e ganha. E ganho, ganho mais vontade de ter vergonha na cara e não ser sedentário. Acho que sou eu isto. Sou eu para mim. <laughs> Estou a falar para mim em primeiro lugar. Ganho vergonha na cara. Foi o que eu disse, foi o que eu disse, foi o que eu disse. Portanto. Então, e... os próximos programas, se calhar, vamos arranjar a forma de fazer os programas numa passadeira. Olha, se fizéssemos o programa na passadeira, deveria fazer bem diferença. Não sei se as minhas pernas aguentavam, mas sim. E, e, e já não conseguia fazer perguntas depois. Era uma é, chatice. Está complicada. Mas pronto, temos que melhorar a forma física. Bem, antes de apresentarmos a nossa convidada, vamos já começar a mexer. O que é que ah, tu vamos. Vamos, Está, vamos fazer o quê mesmo? Vamos ver um vídeo. Ah, então vamos ver, bora. E é isso? <laughs> então vamos ver o vídeo da nossa convidada. Começamos logo assim. Logo assim, logo para, para, logo para a pessoa ficar. com vergonha na cara. Exato, mas não porque a nossa convidada não nos vai deixar ficar assim com vergonha e vai nos ajudar vai. a mudar de vida. Olá, Maria João. Olá, seja muito bem-vinda. Muito obrigada pelo convite. Maria João, a Maria João faz o quê? Acho que já toda a gente percebeu, mas pergunto. Alongamento. É é, e muitas vai. outras coisas, exatamente. <laughs> mas quem é então, Maria João? Acima de tudo, eu sou o personal trainer, então. Sim personalizo o treino de acordo com a maior dificuldade que a pessoa que está à minha frente apresenta. E, e vimos ali, só para agora já comentarmos um bocadinho o vídeo que serviu aqui de introdução uhum. à, à Maria João, vimos ali uma primeira pessoa, uma senhora com algumas dificuldades, que até dava a dizer que tem, pronto, tem uma doença, não é? Uhum. E depois vimos ali a Maria João... Era a Marisbão, não era era eu, ali era quase eu. a fazer uns pliés e tudo para um lado e para o outro. E depois vimos um senhor, um senhor já com outra idade, mas também a fazerem eu ali uns exercícios. Uhum. Sim, praticamente uh, os três alunos aportam ali uh, dificuldades e objetivos diferentes, e essa foi a ideia. Uh, uma pessoa que tem bastantes dificuldades só em sequer ter qualidade de vida, que foi a primeira senhora, em que para ela o levantar-se e o caminhar sozinha já era um grande desafio diário. Um, e, e fazer este tipo de exercícios não é ajuda a melhorar a qualidade sim. de vida nestes casos, não é? Sim, tudo o que é a ativação muscular e no caso dela também muito alongamento, porque acaba por haver muitos bloqueios, é fundamental para que esse movimento se transporte para o dia-a-dia -dia dela e consiga ter cada vez mais uma melhor qualidade de vida. Daí aquele pequeno exercício dela, lançar a bola à parede, que exige força, exige resistência, exige equilíbrio, que era impensável ela, se não fizesse nada, era impensável conseguir lançar alguma coisa à parede ou, às vezes, levantar-se do chão sozinha, como, por exemplo, que foi no início. Uhum. Uh, por isso, ela é uma guerreira e sim. tem conseguido Nós vamos falar de sedentarismo. Ok, esta pessoa que estamos a falar em específico tem uma, uma dificuldade acrescida, tem uma, hum, muita uma crescida, doença, sim. mas, na realidade, hum, toda a gente, se não fizer exercício ao longo do tempo, vai perdendo muitas capacidades e mobilidade, não é? Muito rapidamente. Muito Principalmente rápido. a partir dos 40, poderá dizer-se, a nível de <laughs> flexibilidade Cláudia, é na que é que coluna, a para... mobilidade, é. a nossa força também, se vai a nossa força é, é muscular. Impressionante. É. É, impressionante. é, mas acima de tudo a nossa coluna sofre imenso com o estilo de vida que, que temos hoje em dia, a grande parte da população. Que é, uma, é mais sedentário. Depois vimos Exatamente. ali a... Um a Maria João a fazer todas aquelas atividades a mostrar era que era aquecimento. E era só um aquecimento, <laughs> Ai, não, não era um exercício. Poderá ser também exercício se for feito de uma forma. Eu, para é mim para já seria de... um exercício, Tudo né? Que é movimentar-se, acaba por ser já um exercício, né? Depois depende de ser é uma forma mais intensa ou mais leve. Pronto. Ali era mesmo só para transportar o quanto o nosso corpo tem uma série de capacidades de movimentos e em diferentes direções. E às vezes e, já nem sabemos que existem, não exatamente, é? Exatamente, limitamos-nos ao que é mais quadrado, não é? Uhum. E, e pronto, eu no, no que toca ao, ao meu treino e também a abordagem com os alunos, gosto de trabalhar o máximo de planos e de movimentos possíveis, porque na realidade o nosso corpo fala, então é importante que não deixe de fazer. Uhum. E daí o meu aquecimento ser naquela base. E depois vimos ali aqueles senhores, um ali com uma barra, uma coisa assim mais. Até disse que era mais, mais técnico, técnico, não é? Sim, a parte técnica do de, de um movimento, como de agachar, de, de, de dobrar, que é o nosso peso morto, né, de se inclinar à frente. E estávamos nessa fase da primeira parte do treino, que é inserir a técnica, consciencializar o corpo e a mente de qual é que é o movimento, para depois, quando se for colocado no treino carga externa, seja muito mais fácil de, de se produzir e, e corretamente. Para que pois seja bem. esforço e carga muscular e não articular. E depois aquele senhor que estava com os pesos a fazer flexões. Aí é. já era o seu treino normal. É. Já tinha passado por todas essas fases do aquecimento, Sim. da mobilidade, da técnica Sim. e, na verdade, naquele momento do vídeo, ele já estava a fazer um, um circuito de treino funcional uh, normal. Que todos aqueles movimentos que. A, Quase todos só ouviam um ex Não, uh, não, não desfazendo, se o senhor nos estiver a ver, não leva mal. Mas não. já não é uma pessoa assim tão nova, não é? Não, portanto, não, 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 eu já... é, E eu, eu, era isso que eu queria frisar. Portanto, já é uma pessoa com alguma idade, mas que estava e, ali bem a fazer sim, ali. Sim, sim, sim. E que. É uma pessoa com alguma Consolidade, né? que já tem os seus 50 Mas que ele é, é Bastante resiliente E a parte do treino comigo que No, no treino comigo que, o, o que mais abarca é o quê? É o cuidar, o tratar Porque a parte disso, por exemplo é um, é um aluno que Faz outro tipo de atividades Que acabam por danificar muito o corpo uhum. humano, se não se tiver algum cuidado. Pois. Seja e... por lesões ou por carga externa, como por exemplo jogar handball. É um, uhum. uma atividade que é muito agressiva, sim por exemplo. E então o que acaba por acontecer é, claro, existem exercícios ou atividades como handball que são menos funcionais porque é sempre o mesmo braço sempre que está a fazer a sim, força, claro. é sempre o mesmo pé que salta sim. e acaba por criar muitos desequilíbrios no nosso corpo. E o que faz comigo é... Vamos equilibrar isto outra vez. Equilibrar, exatamente. Não, mas eu achei interessante por não ser aquela pessoa uh, novinha, não é? Que se pensa, ah, está aqui a fazer força e não. peso. Não, não é aquela pessoa novinha, é uma pessoa para se manter aqui. Então é muito, muito a parte do da saúde, qualidade de vida e saúde. Então, e Maria João, conte-nos agora que já explicámos o vídeo. O seu, o seu a sua vida em pequenina. Já, já gostaste? Fale-nos da sua vida que nós queremos aqui saber. Não, mas já era virada para outro desporto. Sim, eu sempre fiz atividade física desde os 4 anos, sempre fui ativa. Sempre nasci com essa veia virada para me mover. É de onde? Sou do Alentejo. Então comecei logo por subir árvores, não é? Comecei <laughs> logo. Chaparro! Isso, subir árvores para ir apanhar nespras, subir paredes para nos escondermos e por aí. Pronto, sempre fui subi muito ativo. paredes arquivo. para nos escondermos, gostava. É verdade. Okay. A nossa infância, ou pelo menos a minha, e numa, numa vila que, que foi. Possível que isso acontecesse, é diferente do que viver no meio de Lisboa e tenho perfeitamente essa noção. Mas aqui. eu cresci, eu, eu já disse aqui, eu cresci, vá lá, não no meio, na altura não era o meio, mas ao pé do aeroporto e eu tive essa vida. Eu ah, isso aos é tão muros. bom. Eu subi aos que... muros, andava de bicicleta, Exato. jogava muito à macaca e a outros jogos que a gente riscava com o resto de telhas velhas no, no Alcatraz. <laughs> Exatamente. Uh, eu saltei muito, andei muito, magoei muito, caí muito. Piquei-me nas ortigas e nas silvas. e Isso é tudo. ótimo. É, não é? É, nosso... eu também é um ser que realmente. Eu só não percebo porque é que eu não consegui manter todo este nível de. Pois. adrenalina, não é? Sim, eu tinha uhum. aqueles músculos tão fortes da bicicleta. Isto foi, foi indo embora. Lá está, a gente. Tem Depois que começam a, a aparecer mais responsabilidades, sim, é isso, menos sim. tempo, mais desculpas e. Foi logo aos 10 anos, assim. já não dava para correr tanto ali, andar de bicicleta ou Pois. A pessoa começa a não fazer a, a não fazer. física também não é assim, nas escolas, não é assim muito. Ah, primeiro. É um servir a terror. Não pois troca. é isso, porque tem alguns desportos que não se gosta. Era correr, não gosto de correr, Pois. Correr. pois a educação física acaba por abarcar tudo, não é? é nós identificamos com umas tudo, coisas, né? com outras Sim. não. Mas começava logo e... com 3 minutos a correr ou 4, era logo a morte do artigo Eu gostava. Mas isso era importante. Pois é, eu percebo, <laughs> eu percebi isto tudo, mas eu correr é mesmo uma coisa. Bem. Pois mas percebo. então, se... E que desportos de é que fez, Maria João? Então, comecei com a natação, passei pela parte do atletismo, também joguei um pouco de futebol, a dança. Uh, estes foram, assim, os desportos mais fortes que pratiquei. Mas foi incutido, assim, desde pequenina, pelos familiares? Foi mesmo a foi obrigado, mas a realidade tinha uma referência positiva da parte do, dos meus pais. O meu pai também foi sempre uma pessoa. Ativa e foi militar e tudo, e então ele nunca me obrigou, mas no fundo eu cresci já com essa parte em que, bora, vamos correr, bora, vamos andar. Olha, a natação é importante, então ele foi a primeira pessoa a ensinar-me a nadar, inclusive, a dar-me logo ali umas luzes, e depois eu sempre gostei de mexer, e por sorte havia um clube lá no, perto da nossa terra, que era o Clube da Natureza de Alvito. O que fez com que facilmente depois tudo se encadeasse, porque eu entrei para o clube para continuar a fazer e a praticar aulas de natação, desde os 4 anos logo. Por isso, fiz todo esse processo de aprender a nadar como deve ser, depois, um cadinho já mais velha, passei para a parte do atletismo. No fundo, depois foi ali descobrir, dentro das atividades que havia, Onde é, superci, onde é que eu sobressaía e o que é que eu gostava também mais de fazer? É porque ainda sim. tem aqui um OCR Provas de outro. Esse já é agora após a fase adulta. Ah, ok. Então, pronto. Já <laughs> Estamos falamos na, do OCR. Na de OCR. Pronto, sim, sim, não, eu sim, tinha sim. aqui <laughs> também escrito, não sabia. Sim. Não dizia em que ano é que era. Pois é, não especifiquei. Uh, mas pronto, praticamente, assim resumindo, sempre, sempre estive ativa, sempre. Praticamente os meus dias era estudar, ir treinar, estudar quando tinha teste outra vez, não né? uh, é? E os fins de semana íamos fazer provas, ou íamos fazer uh, um, fins de semana fora da orientação, havia sempre qualquer atividade, qualquer coisa relacionada ao exercício, a realidade é esta. E isso é sempre muito positivo, porque para além de gostar de mexer, depois acaba por se criar ali um grupo de amigos, né uhum. uh, Enquanto uma coisa não motiva, motiva a outra, porque todas essas vivências, todo esse crescimento, essas partilhas. Uh, fez com que eu cada vez mais estivesse ligada ao desporto E a é esse tipo de ligações e partilhas No, no meio do movimento então, eu e da natureza Então sempre que o desporto era, um, era o caminho para Na área profissional Foi sempre da o desporto um deles Houve ali uma um altura deles. que estava balançada Com que? quê? Com a dança A, a dança <laughs> Porque a minha paixão era a dança Essa era a minha verdadeira paixão O que é que dançou? Agora é que estou a dançar numa escola. Antes não dançava em lado nenhum porque essa área não existia lá na, na minha zona onde eu vivia. Simplesmente adorava pôr música e dançar, ou gostava de sair ao bar. E na altura Sim. íamos para o bar, não era para o copos, era para dançar. E eu desfrutava imenso da dança. Então eu queria ter aulas de dança, eu queria ir para uma escola a sério e ser bailarina. Uh, no entanto, fui crescendo e fui percebendo que com cerca de 20 anos seria muito difícil ser bailarina. Sim, claro. Pronto. Uh, porque há coisas que se tem de começar mais pequenino, né? até porque não é uma área bastante desenvolvida no nosso país e, e, e que dêem devida atenção. Uh, pronto, na realidade, ao começar a trabalhar, tive uma área que, não num numa área profissional, que abarcou as duas coisas, e quando saí, foi aí que tive de decidir, porque tive na área de animação. Uhum numa cadeia de hotéis tirou o curso de quê uh, tirou o curso de animador turística okay. em Maiorca praticamente em Maiorca em Maiorca fui convidada a ir para lá tirar a, a formação para depois poder continuar -me. é muito diferente do que é aqui ou não não faço ideia como eu não fiz aqui foi tudo porque Espanha Espanha eles são eles são os experts da animação, da, eu sempre numa cadeia do tudo espanhola. Incluído, disto tudo incluído, tudo, eu acho que faz, ele já tem muito mais à frente do que nós, do que não nós é? aqui, não é? Pronto, a nível de preparação, eu não sei bem, como não passei por essa fase no, no nosso país, uh, aconteceu simplesmente que estava a trabalhar nessa área hoteleira, uh, o chefe da animação conhecia-me por saber que, que trabalhava no hotel, só que eu trabalhava no hotel como barman porque na altura que eu queria era ser independente, então eu fui à procura Trabalhava de... no hotel como, sim, barman, como... não, barwoman. Barwoman, exatamente. Ou servirável. Giros, espero eu... lá para. <laughs> não, é, é que... Que... uma barwoman É que eu já já, posso, já fiz uma série de coisas até realmente depois em verdade por esta área. E pronto, foi aí que depois surgiu essa oportunidade porque o chefe de animação dessa cadeia hoteleira que se chama Chamava Rio, agora já não existe. Sim, sim. Em Portugal. Ele, como via todas as noites que eu ia sair e deportava-me de dançar, e era extrovertida, animada e tal, uh, convidou-me se eu achava realmente interessante entrar nessa área e que, se eu tivesse interesse, iria então para Maiorca fazer duas semanas de formação intensiva para perceber o que é que era. Sim, para Maiorca, duas semanas deve ser sempre. Foi bom. umas férias para mim, Exatamente, foi só espetacular. Eles ofereceram -me tudo okay. para dizer assim. A partir deste ano vai ser animadora nos nossos hotéis. E eu espetacular! Só Muito. tenho de saber como é que funciona, o que é que tenho de fazer. E isso foi ótimo. pronto então aí depois tive seis anos nessa na cadeia o que é que de hotéis. Que fazia animação durante a o dia. Sim, durante o dia hum, tínhamos de fazer atividades com os clientes. Sim. ou seja desde hidroginástica uh, treino funcional uh, jogar voleibol futebol essas coisas temos... aprendeu a onde <laughs> fazia por si porque já tinha tido algumas doenças. coisas já sabia né outras sim. coisas ensinaram lá por exemplo sim. jogos mais específicos de cada país ou região sim, sim. aí ensinavam me uma hidroginástica já estava sim. mais dentro do, do que era o movimento sim. e a atividade né uh, depois também tirei essa formação, porque gostava do exercício, então comecei logo a tirar a formação de instrutora de musculação e cardio fitness. Pronto. E uma era, coisa ligava-se à outra. Era aqui que eu ia chegar, sim. mas tem formação técnica, porque sim. não é só sim. saber fazer. sim eu também andei na, na, na aeróbica, na altura, muitos anos. Sim, sim. E no sim. body combat, mas não faz de mim uma... Exatamente. Uma, não, depois, depois daí, isso foi uma base para que depois eu pudesse ligar-me cada vez mais a esse tipo de atividades. Uhum. Mas, por exemplo, jogar vôleibol aprendemos na escola. Claro, e, na verdade, claro, ali quem metíamos as regras era nós e tinha de ser ali de encontro também aos clientes que tínhamos, se mais a sério, mais na desportiva, porque, ao fim ao cabo, as pessoas estão lá de férias, elas só se querem divertir e nós só temos de fazer com que elas se sintam bem e se mexam. Animá-las, não é? sim. Então, durante o dia seria isso uh, e, da parte, no fim do dia, à noite, tínhamos os espetáculos de dança. Pronto, que era perfeito para mim. Pois. Que era juntar o desporto à dança. E aí sim, não era nada a minha área, apesar de gostar de dançar, tive de levar ali uma tareia grande, né? Tudo o que era coreografia, tempos e tal. Mas aí foi onde eu aprendi muito e percebi mesmo, tipo, Oi, eu gostava mesmo de fazer isto para a minha vida toda. Uh, tínhamos de ensaiar imenso, tínhamos coreógrafas e pessoas especializadas, né? Para montar os espetáculos, hum, todo o cenário, todo. Eu também eu todas acho as coreografias, era capaz de de fazer isto, porque era Acho que só... máximo. Durante o dia, coisa para a coreografia. Ah, acho que era capaz. Era é lindo. Isso. Capaz era, era, com jeito sim. Com <laughs> <a> jeito sim. Ah, para essa jeito. ao fim de um tempo, havia muitas pessoas que não tinham tanto jeito. Mas pronto, então estava apaixonada assim um bocado por isso. e Só que, apesar de ser fantástico e estar super ligada às duas funções que tinha, sim. né do que considerava ser o meu trabalho, a verdade é que era excessivamente desgastante porque trabalhamos por temporadas era seis a oito meses, fortíssimo a trabalhar, né? Desgaste físico. Depois tínhamos dois, três meses de férias. O que era ótimo. Mas nesses seis a oito meses, que por norma seriam oito os meses, uh, o desgaste físico era constante e era muito, muita carga articular. E houve um ano que me lesionei a sério, pois. no joelho. Pronto, perdia peso, era muito, muito desgastante, apesar de comer bem. Era, perdia algum peso e que é um dia inteiro, não é? É um dia inteiro Porque e são nós quando fazíamos, horas. É, nós imaginamos se fosse necessário, nós tínhamos de levantar às sete da manhã para ensaiar, depois fazer o dia normal de trabalho, hora do almoço ensaiar hora outra vez, fazer o dia normal de trabalho, à noite o espetáculo e só depois descansar. Para dormir poucas horas e, e no outro dia outra vez e muitas Sim. vezes e com um meses dia de folga meses depois normalmente. Sim ou seja, vivia-se muito aquilo, era muito positivo só que a verdade é que era o muito nosso Era muito positivo corpo... porque gostava muito, Exato. é viver outras experiências, conhece outras pessoas, Exato. é viver no hotel, pronto. É, completamente é, é viver no hotel, é uma realidade. Tem aqui, acho que terá um, um lado que eu acho que para muita gente entendo que isso é, é bom, não é? É giro, sim, sim. é giro, para quem gosta é... da atividade e do dançar, aquilo era é giro, mas lá está fisicamente era... Era, era desgastante exatamente por isso, e porque o corpo por mais que nós tentássemos, ele nunca tinha tempo suficiente para recuperar e agora Agora claro. estou na área ainda mais, né? Claro. Nunca, e depois nós dançávamos assim, não com esses sapatos, mas era sempre em salto alto. E isso é uma agressão muito grande para os nossos joelhos, para as nossas articulações do tornozelo e anca e por aí. Pronto, houve voando um que no meu sexto ano lesionei-me a sério, até chegar ao ponto em que estávamos a fazer um espetáculo e eu já não conseguia levantar porque não tinha força. E aí foi quando eu me obriguei, parei e disse: Ok, alguma coisa na minha vida tem de mudar. Eu adoro isto, mas isto não é um futuro. Até porque se um dia não puder dançar também não sirvo para a animadora, não é? Uh, por isso eu agora vou ter de escolher um caminho. Foi isso que me fez ali mudar o mindset, parar, hum. pensar. Tive de parar quase um ano para recuperar da lesão mesmo e, e foi aí que decidi. E agora o que é que eu faço da minha vida? Adoro isto mas não tem um futuro ao qual eu gostaria. Por isso vou escolher um caminho: ou dança ou desporto. Porque era, tinha de ser alguma coisa que, que eu me sentisse apaixonada. E foi aí que começou todo este meu progresso agora da parte de personal trainer. Pronto, escolhi o desporto por razões também mais racionais. Sim, mais sentido Sim, porque a paixão era para os dois lados, né? mas depois tive de ter consciência de... Na dança, como é que eu vou viver da dança? O que é que eu vou conseguir ir buscar de 20 anos para trás que já não dá para andar para trás. Claro, claro. Então, isso se for no desporto? Quais são os caminhos que o desporto me abre? O que é que me identifico nesta área? Saúde, saúde, ok, nós na saúde abrange aqui muitas outras coisas. Então, foi por aí que escolhi que realmente a dança teria de começar a fazer parte de mim, mas como um hobby e não como uma vida profissional. E o desporto seria onde eu me iria dedicar a 300% tudo o que era mais relacionado e entretanto, com entretanto, a saúde entretanto aqui muitas formações estrutura de musculação e cardio fitness sim, que essa já, a, já tinha feito escola lusófona com a MANS, uhum. é, que é, que uh, se eu não me engano é aquilo que tem os vários é, que também tem a parte das aulas de grupo né aulas de curso pós-graduação de, pós de uh, personal training exatamente pilates, especialização em coluna já nos vai contar, estas, estas aqui eu tenho algumas perguntas especialização em coluna e, mineral, exatamente, treino 3D dimensional. Avaliação física de treino 3D dimensional. Uhum. Que nos conta o que é que é isto. O que é que okay, são, estas... são muitas coisas diferentes, mas sim. Então mas vamos pronto, lá. neste momento uh, decidiu, <laughs> decidiu ir por esta área e decidiu especializar-se e foi fazendo estas. Sim. Acima de tudo porque, para mim, o desporto, mais do que nos movermos, é realmente estar super ligado à nossa saúde, ao nosso bem-estar. E então, se nós fomos ver, até por esse percurso de formações, uhum. foi para aí que me fui direcionando. Primeiro percebi que queria estar na área de desporto, mas o que faria mais sentido para mim era assim, estar ali a trabalhar um para um ou estar a perceber realmente o uhum. que é que a pessoa precisa e ir pelo personal trainer e não tanto por aulas de grupo e treino em grupo, que também adoro. Uh, mas eu queria cada vez mais perceber e ir de encontro ao que a pessoa realmente precisa. Área saúde, ponto. A partir daí, fui vendo quais é que eram as maiores dificuldades, ou seja, em conseguir solucionar, ajudar as pessoas. Uma delas é, primeiro, por exemplo, o Pilates. E daí também me formar aí, porque consegui ter mais ferramentas para conseguir chegar ao é coisa que uma ginástica medicinal pode se dizer assim sim exatamente é uma conexão com o nosso sim. a nossa consciência do nosso centro para depois conseguirmos sim transpor para para os extremos e usar o nosso corpo da melhor forma possível então o treino tridimensional também é a mesma coisa e o exercício que eu estava a fazer há pouco, os movimentos abarcam um pouco isso, que era o que eu estava a referir, ou seja, não ser apenas movimentos que são quadrados, que nós estamos habituados a, ah, vou-me exercitar, então agacho e levanto, agacho e levanto, faço umas flexões e dou uns um saltos. Não, o nosso corpo faz muito mais do que isso, temos todo um plano rotacional, lateral, diagonal, a utilizar e muitas vezes perde-se Pronto, E perde-se, logo deixamos de ter tanta função nesses movimentos, e logo deixamos de ter tanta mobilidade. E muitas das vezes as desonhas e os desequilíbrios também vêm por aí. Então, a parte do tridimensional é conseguir realmente abarcar o mais funcional possível do que é o nosso corpo, a nossa função do corpo no dia a dia. Pronto, com Pilates, consciência, respirar, respirar, tudo de dentro para fora. Uhum. Uhum e depois você falou aí mais uma questão eu tinha qual... aqui especialização em coluna eu não falei, na coluna é o que nos deve ter indicado, fui eu, fui eu. Sim, especialização mas eu em coluna, avaliação física treino 3D dimensional, quer dizer exatamente, pronto, na parte da especialização da coluna exatamente por isso, porque hoje em dia é Lá está, muito... por causa do sedentarismo que é o nosso tema também, hoje. também e porque a nossa coluna sofre tem muita, ela tem muita força, mas também sofre muita carga uh, diária, não é? e é importante perceber que como funciona e como a podemos proteger? E como é que podemos proteger a coluna? Ponto número um: pensar numa postura correta para começarmos em qualquer movimento e em qualquer sítio, ou seja. Essa é a parte de termos de consciência, porque nós facilmente conseguimos. Já estamos aqui, como estamos todos a ver, ai, não estamos eu, ai. direito, ai, ora, ora bem, vamos Como lá. o caso de uma vassoura. Sim. Não, evitar ao máximo posturas que sejam uh, desajustadas e que a longo prazo, olha que direitinhas que ficaram, Sim, já viram? Sim, mas, mas depois não conseguimos manter, eu não consigo manter. Porque falta a estrutura muscular, mas é natural, Sim. então... Evitar subcarga na coluna no sentido de estar completamente relaxado. Sim. Pensarmos sempre em crescer como se tivermos alguém Chato, que sim. nos puxa pelo topo da cabeça. Normalmente, a as meninas, como temos é o rabo de cavalo, não é? é fácil que a gente faz assim. Sim. E temos logo consciência disso. Pronto. Ah, que bem! Que bem que estamos. Até bem. respiram e melhor, é não, é? não é? Não, nem por isso! Não? Eu não respiro melhor. Fico já. Não é para ah, contrair ah. o abdômen? A ah, direita. Já que faço, faço tudo, não achas? Pronto, parte número dois Aí passamos aí assim para a parte do exercício físico, que é quanto mais fortalecermos o nosso centro e os nossos músculos que nos protegem a coluna, mais fácil é estar nessa postura sem grande esforço e maior proteção ela terá contra qualquer agressividade externa, Ou seja porque carregamos alguma coisa, porque estamos numa posição desconfortável. Uh, porque caímos qualquer outra situação que, que nos possa ser mais agressiva, que nos faz palmar a coluna e deixar de ter tanto espaço entre as vértebras. Que é isso, não é? A pessoa deixa de ter espaço entre as vértebras e fica aplastada, né Esse... esmagada, como nós dizemos. É o que acaba por acontecer, porque nós estamos constantemente, ela está sobre uma carga uhum. uh, vertical constante nem que seja só pela nossa própria postura, nem que seja só pela cabeça projetada à frente. Vem para a frente, exatamente. A nossa cabeça é uma das coisas que mais pesa e nós hoje em dia, por exemplo, telemóvel. Quantas vezes nós estamos, Sim, assim? é verdade, é. Quantas vezes. Não nos damos conta. Só quando depois começa a ter aquelas... Sim, conta. aqui no pescoço. Ai, então esticamos então, ficamos assim. E parece Ou que... que para... já... <laughs> <Ou quantas risos> parece vezes que o... tudo, está tudo preso, não é? E está e está. E isto é do sedentarismo, do fa... da falta de atividade. É da falta de atividade e dos maus vícios. Como, por exemplo, o telemóvel. Que nós não nos apercebemos, mas estamos assim. Ou estamos assim. Por exemplo. E hoje em dia o telefone está... Constantemente está nas nossas Está nas sempre, sempre, nossa presente, sempre presente, sempre uhum. presente. Temos de olhar para o telemóvel assim à direita. Sim. Tipo, eu, eu acho que tudo de, de vem de termos assim um ar um bocadinho pedante. Se tivermos um ar um bocadinho pedante, esticamos o nariz para cima Exatamente, é o que eu acho que estou a dizer. Longe. Nariz bem. empinado. Oh. Nariz empinado, é um Exatamente. bocadinho. Exatamente. Mas depois a pessoa não consegue estar sempre assim. Não? Mas há, há várias formas de conseguimos às vezes combater essa questão, por exemplo, de estar ao telefone, seja com o telefone à frente ou, ou aqui, a chamada, não é? Então é arranjarmos estratégias hum. efetivamente para que o nosso corpo esteja. Não de um e mais ativo. Mais, exatamente, mais consciente durante o nosso dia para evitar que esses danos na nossa coluna, desconfortos na zona muscular aconteçam. Porque lá está, temos aqui até... Estou só a pensar. A, a pensar, a pensar. Uh, agora quando tiver no telemóvel, eu sei Sim. que vão lembrar de mim porque eu fiz este movimento. É, vamos não estar é? ali Mas eu digo isso. ao meu filho isso, para ele não ficar assim por causa até dos olhos. Pois. Então, sedentarismo, um estilo de vida em que não se pratica qualquer... Tipo de exercício físico. Faz com que a pessoa coma mais e tenha mais dificuldades de locomoção. É verdade? É, é verdade. Como é que ajuda os seus clientes a, a serem mais conscientes e a fugirem disto? Ok. Então, sejam os meus clientes ou qualquer pessoa, eu dou, dou logo aqui algumas dicas que são importantes. Uma das coisas que também mais acontece hoje em dia é... Primeiro, temos trabalhos mais sedentários do que antigamente, sim, que vão trabalhar nas quintas, nas horas. Exatamente. nasceu pessoa... do sol ao pôr do sol. E eram muito mais fortes que nós, não é? Exato. Eles levavam porrada no corpo ali o dia todo, é uma realidade, nós, se calhar, conseguimos ver pelos nossos avós, sim, sim. bisavós e por aí. E estão mais ricos que nós, às vezes, com 70, 80 anos. É verdade. Com menos é verdade. queixas e com menos dificuldades. Claro, lá tem uma dorzinha nas costas, mas com 80 anos também não há melhor, não é? O problema é que nós temos 20 ou 30 e temos as nas costas. Exato, é verdade. É verdade. Essa é uma realidade. Pronto, então, dica um. Primeiro, evitar ao máximo, já que estamos sempre sentados, ou uma grande parte do tempo estamos sentados, ou é porque trabalhamos sentados, ou é porque vamos de carro para todo o lado... Estacionamos uh, no lugar mais perto exatamente. <risos> <risos> exatamente Ou é porque vamos às compras, também vamos de carro mesmo que seja ali a 200 Sim. metros Então, primeira coisa tenta, Tentem deixar o carro um bocadinho mais longe do destino final Obriga-se a dar 5 a 10 minutos uhum. Ponto 2 Temos um trabalho sedentário Não usem, não usem o lavador, usem escadas Ok Quantas eu tenho que ser... Eu não tenho elevador, eu só tenho escada. Ah, pois, eu, eu nessa parte não. Oitavo andar, perfeito. É, Temos é muitas perfeito, escadas é? para subir. É, são, não, eu não estou no oitavo andar, estou no sétimo, mas são oito porque... deixo o carro na garagem. Uhum. Pronto. Portanto, Ótimo. Oito. Qual é a minha desculpa? Todos os dias, que não é uma desculpa. É que vou muito Sim. carregada sempre. Mas isso está... Pronto, muito carregada. Pois, e depois então, às vezes custa mesmo subir. Pões o elevador... As carregas no pé, mas estás no Sobe a corrida, o Eu já disse di ao meu filho, vá, levas as coisas para cima, mas ele diz, não, eu vou-te fazer companhia. Então, quando eu não Ótimo. tenho assim as coisas... Ah, ele sim, ele adora. Depois, a partir do quinto andar, que ele já vai lá em cima, e eu já estou... <laughs> e ele todo... Não é? é humilde. Está Ai, ainda cheio de energia. Sempre, sempre, cheiro... Mas ele também chega cansado, porque oitando andar custas, por mais isso é a pessoa não, não... Mas chega. O chegar cansado. Chega não tem Sempre mal o problema sim. é chegar exatamente isso é o importante não, é chegar chega lá e lá fazer ele começou a vir gozar comigo a mãe ainda está no não sei quanto andar mãe está ainda por hora. cima é uma interação entre mãe e filho que é, é espetacular. É claro, não é das é é coisas tem que ser agora quando eu não carregar tantas coisas para cima mas sim são duas coisas muito pequeninas mas que no nosso dia a dia vão fazendo a diferença porque às vezes que nós nos deslocamos de carro e deixamos o carro sempre à porta. Se Foi preciso, nós damos 10 voltas a um sítio, só para o carro ficar ali. Eu, por acaso, não sou essa pessoa. Não? Eu, eu detesto ah. dar voltas dentro das coisas, prefiro andar mais um bocadinho e estar num sítio com espaço. Boa, boa. Mas, mas é desde mim, não tem nada a ver com andar, confesso. Tem a ver com me irritar de... Andar a perder tempo. De andar a perder tempo e o carro ficar ali e as pessoas irritarem-me, tirarem o carro e pronto. São coisas já mais... Sim, sim, sim. Mais. Outro nível. Bom. Eu percebo, sou igual. Eu para mim eu chego a um sítio e vejo, está bom, resto caminho, mas pronto. Sim. Eu sou suspeita, sim. né? Eu adoro movimento e não me custa andar mais um bocadinho, andar menos, pronto. Aí eu sei que aí pode fazer a diferença. Mas e depois sim, começar a usar muito mais as escadas do que o elevador. É, Duas sim. coisas muito pequenas, mas que no dia a dia vão fazendo a diferença, de lutar aqui um bocadinho contra este sedenta... sedentarismo. Não, sim. E tínhamos aqui também, porque o nosso tempo, daqui a bocado, vai-nos fazer aqui uns exercícios ao vivo e o nosso tempo está a fugir. Alguns sintomas de sedentarismo, ou seja, coisas que se calhar as pessoas estão a sentir e nem estão a associar. Cansaço constante, diminuição da força muscular, não é? Há bocado falava que as costas parece que ficam. Elas vão diminuir, vão, sim, é? vão perdendo espaço, as abertas. Dor é? nas articulações, as cruzes, quando há as cruzes. É? Isso é, é assustador. Acumulação de gordura abdominal, não sei o que é isto, aumento excessivo de peso e má qualidade de sono. Portanto, são tudo uh, sintomas. Se calhar a pessoa está a ter aqui alguns sintomas, e é uma questão de se mexer um bocadinho mais. Exatamente. E vai notar logo a diferença. São coisas que, aos poucos, vai conseguindo perceber que o corpo foi feito para se mexer. Por isso. Mas o corpo não pensa, o corpo foi feito para mexer, não é? Isso... O corpo foi feito para a gente. Para nós evitar. exercitarmos, ele quer se mexer constantemente. Somos nós que somos malandros, e não há outra palavra. O nosso cérebro é malandro. Por isso, nós, como donos da nossa própria casa, que é o nosso corpo, né e é a nossa casa, se não cuidarmos dela, vai correr mal, uhum. ele vai se queixar e vamos ter consequências, não é? Uh, temos de ser os primeiros a ter, essa, primeiro a ter essa consciência e depois a combater essa procrastinação de deixar sempre para amanhã e combater essa, essa saída da zona Sim, de conforto com Sim, E E muitas pessoas devem ter feito no início de 2023 ou final de 2022 aquela ideia. Eu agora vou começar a fazer isso. É sempre no assim. No início do ano e se calhar alguns hoje, dia 18, ainda não. <laughs> Exato, é sempre assim. Eu estou a agora, ver. Agora se levam começar a infusão. E eu também estou a ver. Agora já dizem, agora é depois do dia de desnamorar, agora é depois, não é? A pessoa está sempre aqui a adiar. Arranja-se sempre qualquer motivo para que não seja o agora, mas o depois é uma realidade. E, e tem que ser. E tem que... É uma vergonha. É uma vergonha. E é uma vergonha, Vamos Mas é uma vergonha isso. para nós mesmos, não é? Pois é. é, é. Porque se nós formos a ver, vergonha. só é bom para nós. Eu não me olho nos espelhos. Não. E hoje vamos ter aqui uns exemplos de uns exercícios como vitalizar aqui o corpo em 10 minutos. O que é que é isto? Vitalizar. Então vamos transformar isto numas palavras mais simples. Vitalizar não é nada mais, nada menos do que dar energia, dar vida, despertar o nosso corpo outra vez. É isto. Vamos despertar o corpo agora. Você estava a dormir? Não, não, não. Não está a dormir? Ninguém, ninguém não pode dormir. Então, nós vamos ter agora uns exercícios ao vivo com a Maria João uhum. e depois já lhe fazemos umas perguntinhas no final depois de fazer esses, esses Combinado. exercícios. Combinado, Maria João? Nós já voltamos. Até já. E agora é o momento de ação. Exatamente, então vamos... Da ali... nossa convidada. Exatamente, vamos já ter ali com a Maria João, que já nos vai fazer aqui então este treino de vitalizar o corpo. Maria João, é consigo. Força. Vamos a isso. Ora bem. Ora bem, então vamos começar por sair desta postura, que é a postura por norma temos tendência a adaptar quando estamos sentados a trabalhar ou a comer, para começar a crescer, então... Avançamos o nosso corpo para a ponta da cadeira. Começamos por tentar pensar no nosso centro, que é a nossa coluna. Então, crescer desde a base, que está sentada na cadeira, da coluna, da vértebra, deste cá de baixo até cá acima, a nossa cabeça. Como se tivéssemos um fio que passa na vertical e no centro do nosso corpo, e se o puxássemos na direção do teto. Então é por aí que vamos começar alinhar o um máximo a nossa coluna vertebral, também com a nossa cabeça, relaxar os braços, relaxar os ombros e vamos começar por simplesmente respirar e fazer um movimentos circulares com a nossa cabeça. Sim? Então a cabeça vai ao centro. Deixamos cair para um lado, vamos lá atrás, de muito devagar, passamos ao lado contrário e volta a descer. Muito controladamente, sem qualquer movimento brusco, vai continuando a fazer o um movimento constante, mais três voltas. Aos poucos, a nossa respiração vai acalmando, vão sentindo que ela flui e sentindo também cada movimento do vosso o pescoço. Última volta com calma. Isso. Lá atrás, ao lado e ao centro. Descontrai tudo igual para o outro lado. Então passamos ao lado contrário, deixamos avançar a cabeça lá para trás. É sempre através do topo da cabeça e não é os olhos que viram. Isso. E aos poucos, sem qualquer movimento ainda da nossa coluna e dos ombros, vamos isolando só a cabeça e mais duas devagar é normal ouvirem estalinhos do vosso pescoço é a última ok deixa voltar ao centro e novamente pensa naquele fio que está no centro do nosso corpo e a linha é mesmo esta ideia crescer sair desta postura para esta nariz empinado como eu costumo dizer também e crescer Bom, nesta posição vamos continuar por percorrer a nossa coluna. As mãos vão ficar apoiadas levemente sobre as nossas pernas, se necessário os pés ligeiramente mais à frente e a nossa anca também, de forma a que consigamos ter espaço entre a cadeira e o nosso tronco. E vamos imaginar que temos uma bola na nossa frente, uma bola gigante. E a ideia é... Vamos abraçar essa bola que está à nossa frente, empurrando o umbigo para trás, colando as costas, dobrando bem a nossa coluna, deixando descer ligeiramente e depois voltar a desenrolar e a alongar a coluna ao nosso ponto de partida, que é a linha vertical. Então, a nossa coluna, se eu fizer de lado, irá fazer este movimento: ela flete e estende. Ok? Então, daqui. Ela estende, inspira, ar fora, imagina a bola e dá espaço a essa bola como se a quisessem abraçar. Deixa empurrar para trás, para longe e novamente volta a desenrolar. Mais sete, inspira, ar fora, enrola. Vão ganhando amplitude ao vosso ritmo e volta a desenrolar. As nossas pernas não se mexem, todo o movimento vem através da anca, coluna e cabeça. Tudo enrola e desenrola. Mais quatro, sempre na ponta da cadeira, para que haja espaço. Desenrola. Mais três. Cada vez que desenrolamos, crescemos mais um milímetro. e mais duas vão sentindo esse bem-estar a vossa coluna a despertar e o último excelente mantemos esta posição vamos às torções braço contrário apoia na perna e o outro braço vai rodar lá para trás deixa rodar o movimento e a rotação vem sempre através do nosso tronco e não só do braço, porque o braço pode fazê-lo sozinho. Eu posso mandar o braço lá para trás, mas o meu peito está rodado para a frente. E a ideia é dar movimento e vida à nossa coluna. Por isso, todo esse movimento vem através da nossa coluna e não só do braço. Daí a direção de roda o braço, mas o peito acompanha, roda para o lado contrário, espreita para a mão, solta o ar todo e já volta ao centro e troca. Inspira. Pode fechar novamente a coluna, ar fora, abre, roda, estende, chega longe. Mais seis, inspira, ar fora. Inspiramos sempre ao centro, soltamos o ar lá para trás. Aos poucos vão sentindo que conseguem rodar mais um bocadinho. Mantendo sempre a vossa perna de apoio forte e o braço também, porque senão o braço faz força e a perna cede. E não vamos conseguir obter esta torção, porque a anca vai atrás e podemos, perdemos a integridade da nossa coluna aqui, super direitinha. Roda mais três, inspira, ao centro, fecha, fora, desenrola, abre e roda. Só mais duas. Última. Estas forças opostas ajudam-nos na torção. Sempre bra mão o braço e perna oposta, ok? Mantemos a nossa integridade da coluna. Inspira, os braços sobem e circulam. Agora a coluna não mexe. Só se mantém longa. Lá para cima. Reparem nos movimentos circulares das mãos. Inspira. Rodou. Elas fazem um... Círculo completo. Ao contrário, damos mobilidade aos nossos ombros, às nossas omoplatas. Mantendo a respiração lenta, controlada. Só mais uma. Excelente. Apoiamos e vamos continuar pelo nosso corpo abaixo. Mantendo esta posição, agarra o lado na cadeira, então é mesmo ao lado da nossa anca. Se não der na parte frontal, agarra na lateral e está tudo bem. Há sempre uma solução. Os pés avançam ligeiramente mais para a frente. Experimentem agora empurrar a anca na direção do teto, como se fizéssemos uma ponte. Então estamos apoiados, vamos ter de ter força nos braços, ter de trancar e apertar bem o nosso abdominal para empurrar a nossa anca lá para cima. Então inspira, ar fora, solta o ar e empurra, espreguiça. Este é mais um dos movimentos de extensão da coluna que ela vai agradecer. quê? Porque no nosso dia-a-dia dia estamos aqui fechados. Estamos com o nosso corpo e a nossa cabeça pendurados e debruçados assim à frente. Então agora permitimos que toda esta cadeia anterior abra, estenda e ganhe espaço. Então bora lá, são mais seis, ar fora para subir. Espreguiça. E volta. Quem quiser apoia e senta mesmo. Quem não tiver necessidade, segue direto. Vou fazer os últimos três de lado. Estende. Força nas pernas. Os quatro apoios ajudam os pés e as duas mãos a empurrar-nos bem para longe para espreguiçar. Os últimos, se tiver de lado, é igual. Isso e volta e cresce. Excelente. Ótimo. O último aqui sentado. Uma das pernas vai estender, a outra fica fletida e nós ficamos bem aqui atrás. Então deixa avançar na direção do pé e voltar. O que vão sentir é um grande alongamento nesta parte posterior. E volta só mais quatro. Ar fora, ponta bem os dedos para cima e volta. Isso, mais duas. Como vêem, há muita coisa que se pode fazer na vossa própria cadeira. E troca o outro lado, apoia, estende, e empurra. Deixa alongar essa cadeia posterior. Ah. Últimas. E ok, excelente. Para terminar, vamos terminar com os exercícios de pé. Viro a cadeira, ou só simplesmente se colocam por trás, ao lado da cadeira, braço fletido e descontraído, numa posição vertical. O nosso corpo vai imaginar que faz uma meia lua. Arqueia e volta ao centro. Pode simplesmente voltar aqui, se for confortável, pode avançar para a meia lua ao que não haja dor e voltamos a dar vida e ganhar espaço nesta cadeia lateral só mais três nosso braço acompanha a cabeça também descontraída duas, sem peso nos ombros completamente relaxados e três, o último para cá igual, deixa avançar a anca para longe, um a cadeira é só um apoio. Últimos três. Tudo flui. Tudo se respira. E mais uma. E o último exercício. Acompanha -o com o corpo todo. Mãos à frente, pernas ligeiramente mais atrás e mais afastadas. Vamos a empurrar a nossa anca bem para longe do centro, esticando os braços, pendurando-os na cadeira. E depois desenrolar, tal como no início, e espreguiçar. Imagina novamente o fio e deixando que o nosso corpo fique completamente alinhado, subindo os calcanhares. Últimos cinco, respira, desfruta e ganha espaço. Então, anca atrás, as costas tendem, inspiramos, ar-fora desenrolamos, os pés fazem força, abre o peito, deixo os ombros e alinha a cabeça. Para trás igual. Últimos três. Desenrolou, espreguiçou, cresceu, ganha espaço. Pés fortes e mãos também, só mais dois. É sempre a pensar em crescer, ganhar espaço, deixar que o nosso corpo respire. Pronto, estes são exercícios muito básicos, muito práticos, que vão de encontro ao quê? Ativar o nosso corpo, mesmo através de um pequeno 5 minutos que tenham no vosso dia e dando alguma espaço, alguma liberdade e, ter, e libertar tensão nessa musculatura foi um gosto. Este foi um gosto, dizes, sim, Maria João. És. e isto é fácil de fazer. eu acho que consigo. Que exatamente. tenho que gravar este programa agora para, para ver bom. se faço em casa. Maria João, uh, muito rapidamente, como é que a podem contactar? Ok, temos várias vias. através do contacto telefónico, que digo o digo o contacto. Está a passar em rodapé. Ah. <laughs> de contacto telefónico, através de via-mail, também. Uhum. Também tenho, também estou nas redes sociais, no Instagram. E Maria João Liso, não é? Como é PT que é o Maria Sino? João Liso. Sim. Exatamente. PT, Maria, PT João. Maria João Liso, exatamente. Também me encontram por a, a redes sociais e fisicamente no ginásio Fitnesset é onde executo as minhas funções. Maria João. <laughs> muito... da Oeiras e de Picas. Pronto. Maria João foi um prazer recebê-la aqui e obrigado por esta demonstração. Exatamente, e que nos provou a todos. Nós estávamos aqui a fazer um bocadinho, estávamos mesmo a fazer estávamos um bocadinho. Fazer mesmo de saltos, mesmo de casaco, portanto acreditamos que em casa isto com um pijaminha... Mas fez diferença que ouvi os Exata pequenos. Exatamente, já nos sentimos mais a esticar. Desejamos tudo bom para si, está bem? E, e nós vamos nos despedir Ai, aqui, tudo Cláudia. Bom para si, também. Oh, também. para si, Muito Cláudia. Obrigada. Era para a convidada, para a Maria Isabel, mas ah, tudo bom para, para si aí desse lado. E olha, faça estes exercícios. Porque realmente são simples, são fáceis, uh, não são assim uma coisa de grande impacto, mas vão mudar aqui a nossa postura. A nossa postura aqui tão um direitinha. Olha, tão bem, tão bem. Oh, Vamos terminar oh, oh. em bom hoje o programa. Muito obrigada pela sua companhia, espero que tenha gostado e veja as nossas redes sociais que têm muito conteúdo. E repita isto todas as vezes, tem que ser pelo menos 150 minutos por semana para não ser sedentário. E dividindo por 7 dá 20 minutos por. É assim. Faça as contas. Beijinhos! <laughs> フフ <laughs>